Forças Armadas Revolucionárias do Povo, em frente, marcha! Boa tarde para vós tudo, boa tarde. Último de independência. Último de independência. Último de independência. Estava desaparecendo, mas agora me volta já. Último de independência. Homens cavalos. Mulheres são namoradas. Está contando a gente, mas para eles como a Guiné-Bissau, mais domingo, está confiado por um dia, para eles. Agora não queria cobra. Tudo que tem alegria para fazer domingo mal. Tudo que tem alegria para cumprir a Guiné-Bissau mal, para fazer Guiné mal. Basta já só ficar na grada gente. Perto de domingo, sempre tendo uma domingo mais, para você, campo de aço, que nem só mais domingo. Cobra, ora, com que real. Outra é jovem, Guilherme, não está pensando em destruir, está defendendo um curso das coisas que você vê, mas está tendo nenhum tipo de nexo. Só para mim, ele falou, na final, qual que está sendo essa conclusão? É, não atingir domingo, domingo que bom misto, domingo que bom fazer, conta a voz. Não há ativismo e mais domingo, mas nós não estamos defendendo Guiné. Nós não vivemos em países desenvolvidos, nós temos que ter desenvolvimento. Como por sua. O caos está no mar agora. O caos está no cajuna. Muito bem, ok. Não leva aqui o tempo, Helder, mano, Helder Gomes, boa tarde para vós tudo. Boa tarde, Carlos Santiago, José Antônio, Toninho, boa tarde para vós tudo, sem exceção. Não leva aqui o tempo que não fazer uma moratória. Para ver que é comandar, existe aqui o princípio. Isso não é como falar vós sempre. Qualquer alguém mora, como faz parte de uma organização. E existe sempre
orientação que você tem que obedecer. Para que você cria diferentes linhas de ideia. Para o próprio nosso também, para não tornar um fator condicionante. Para ver que porque não notar como uma manga estratégia acaba de dar, para via de, às vezes, está sendo antecipação que não está fazendo de nossa parte. E outra hora também, que a antecipação que não está fazendo também, é muito bom, porque tem de saber perfeitamente que não ativismo. Não consegui desmantelar mangas e coisas que deveria acontecer na Guiné-Bissau. Muito bem, mas não está de volta, nunca pude perder tempo. Mais uma vez, obrigado pela confiança. Bem, esse tema é quente. Primeiro, a situação política que está vigente no país que não vive nenhum momento. Depois, não vai ter problema social. Campanha com o falta de combustível e assalto à tomada de PGC que cada um júnior na tenta, que essa reunião que estava assim, como a papai Raimundo, antigo presidente interino da Guiné-Bissau, que reuniões que até estão fazendo a Casa Dias, nem conta vos tudo locais que está concentrando, que está nele, muito bem. Mas não consta para a ordem do dia, que é interessante. O que é que está em cima de mesa atualmente, nesse momento, e que situação que Guiné vive, né? Qual que situação que Guiné vive, e foi decisão de Omar Sissoko. É que manda, na bimba e papá desmantelar a coisa percebe. Decisão de Omar Sissoko em balo, que decide, entende como, bom, porque na forma, maneira de pensar de Omar. É que manda, não tem dúvida, sempre nos levantei a questão. Qual que questão que o Gervásio levanta? E esse que bom olha, um ponto a gente sempre, não tem presidentes que passam na Guiné. Bamalam, Bacai, Sanha, que ganha eleição, sim, e que existe um contencioso, que existe reclamação contra essa coisa. O que é que acontece? E que faz uso desse prerrogativo, é que acuma. E o que é que me mostrava assim, uma coisa aqui seguinte? Explicava já a bolsa uma coisa. Se vou entrar, o que é que função depois segurança num supermercado ou para você ter polícia, policiamento numa certa área? Se é e qualquer primeiro, eu tenho que fazer qualquer e primeiro, qualquer essência de que coisa? Qualquer essência, eu não vai fazer o primeiro objetivo de que tipos de ato? Será que segurança está por uma na porta de segurança para atrapalhar clientes que não vem para entrar ou para prender alguém? Aquela que é a primeira função? Não. Primeira função que nós sabemos aqui lá é a manutenção, que para a gente desconfiança de como é por entrar e para tentar também mostrar ladrões de como é que tem aqui que vigiar. Aquilo aqui é o primeiro objetivo. É que como é puro na guerra que gente para perturbar compradores que não vêm. Ora que o policiamento existe em certas áreas e para mostrar criminosos de como é e que não vai para baixo fazer crime. É que como é que criminoso hoje a polícia está servindo de uma inibidora. Para ver que, se nem anda na estrada, nem anda que excesso de velocidade, câmara que pôr lá diante de falar radar está lá. Ora, como é que o radar não é reduzir velocidade? Objetivo do radar é que, se o primeiro objetivo é que passa a multa, se o primeiro objetivo é para preservar a vida do condutor, para reduzir excesso de velocidade. Se for reduzir, está que não tem nada para ganhar que aquilo. Então, o primeiro objetivo é reduzir mortalidade na estrada, para reduzir acidente. Quem é que não tem batalha? Qual que é o primeiro objetivo? Constituição da República existe. E Constituição da República que é a lei magna de um país. E mostra qual que é o pressuposto constitucional que está a cumprir para ser o presidente. Ora, como cumprir? O que é que falou? No artigo 66 e 7, aliás, artigo 67 da Constituição da República de Guiné-Bissau, e mostra qualquer ato de juramento que o Presidente da República estava a ser perante o plenário da Assembleia Nacional Popular. O que é que falar antes de ir para regalias que nós estávamos a prerrogativa? Prerrogativa é privilégio, o que está tudo no artigo 68 da Constituição da República. Mas antes de dar-te privilégio e mostrar ainda certas condições, que pré-condições, que requisitos que o Presidente tem que cumprir. Para você conseguir usufruir de que direito? Gervásio migrou para Portugal. O que é que a lei fala? A lei fala de como?
Uma vez que a mim, nunca tenho direito a tomar nacional português para juiz de solo, nunca tenho para juiz de sangue, nunca tenho só para via de naturalização. Qual que pressuposto, qual que precondição, qual que pré-requisitos? Pré-requisito, eu falo como o Vassilio Lopes tem que viver dentro de Portugal durante 6 anos consecutivos, ao abrigo de qualquer dos títulos legais, 6 anos consecutivos legal dentro de Portugal, nunca cometi crime na Portugal, que está tudo, alguém toma aqui nacionalidade. Uma vez que consegui os requisitos, que é que estava a ser o prêmio aqui na TNE, por aí, vá graciado com um passaporte português. Primeiramente, ainda antes de machado, e tem pré-condição. André Presidente da República usa qualquer tipo de prerrogativas que está tudo alojado no artigo 68 da Constituição da República de Guiné-Bissau, e fala no artigo 67, jura cumprir leis da Constituição da República, faça cumprir. Quer dizer, que se ligou com o Presidente da República tem que ser o primeiro exemplo e primícia de nação em termos de dar exemplo. É o primeiro que nos jura cumprir, que é que a Constituição da República fala. Depois, para demais cidadãos também, cumprir lei. Para vou começar agora a beneficiar de que artigo 68 fala. Bom, o Marcos Sissoko parecia com diferentes tipos de interpretadores de Constituição da República. A nós não se vê perfeitamente na Constituição de como o governo pertence a partidos políticos. Não tem acordo que fazido, acordo número 1 de 2015, juízes conselheiros deixar claro e mostrar de como no nosso sistema, o Presidente da República é que é chefe de primeiro-ministro. Ou seja, o Presidente da República faz parte do executivo. E vamos para a gente entender um bocadinho o papel de poder executivo no nosso sistema, que sim, presidencialismo. Botané é chefe de Estado, depois Botané governo. Mas no papel do governo está no componente que está falando executivo. Ou está falando poder executivo. Poder executivo está dividido entre Presidente da República e primeiro-ministro. Mas quem que está sendo chefe de governo e primeiro-ministro? E primeiro-ministro e que é chefe, o presidente e que é chefe de primeiro-ministro, nem o primeiro-ministro que está subordinado para o presidente da República. Então existem interdependências de poderes. Para ver quê? E para ver desse que não é uma justiça com entender, uma justiça com entender como é, e está lá na Constituição, não na Constituição, porque ele é o único presidente que parece que tem interpretado a Constituição a se bel prazer. Só que está. Está a obedecer. Não, está na nova Constituição de Cuma, Presidente da República, poder presidir o Conselho do Ministro, assim que entende. Ou seja, parte executivo, primeiro-ministro já acaba de ser parte do poder executivo. E quem que está a incumbir aquilo lá? O próprio Presidente da República. Porque durante esse tudo, data de períodos que passar esse mandato, quem que passa a dirigir o Conselho do Ministro e ser o Marcos Sissoko em bala. Ora, que quer interessar e quer vir a viajar? Que Nuno Gomes Navian pode assumir que função, na entender esse socorro. Se socorro entender como é, ora, o governo não sabe se cria, só existe uma orgânica, segundo a Constituição da República. Ministro do Ministério está composto pelo primeiro-ministro, composto por PES. Se socorro entender como é, que ela até existe, inventa-se próprio fórmula. Cá nós não sabemos como no ordenamento jurídico guineense não há papel de vice-primeiro-ministro. E fácil assim, tudo que a gente sinta, que eu falei ontem, como é que apoia esse socorro. É setaler. Por quê? É setaler, porque, e esse que me falou, para ver o que é que não é setaler. Não, a nós no objetivo, criações de partido político, objetivo principal, e para não tentar materializar o pensamento de Cabral, que cedo, a amiga Cabral falou como um programa mínimo fácil, cedo, luta de libertação nacional, não tem programa maior. Mas que aquele aqui, programa maior ou substituído para tornar Domingos na oposição. Que lá e um balanço positivo com um partido ao longo de sua criação. Se eu tiver gosto de mostrar aquele balanço positivo que botei, né? E que no papel, por exemplo, com o Amin Kurma, que iniciou o Nacional, que a nossa turma passa nele, quase a maior parte do quadro guinense. Tanto que o quadro, que o único Liceu Nacional que Guiné tem, né? Que pode tornar um símbolo nacional. E cá no papel daquilo, como está numa ruína completa. E cá no papel daquilo. E cá no papel de
falta de saneamento básico, é cada papel de nada, insegurança na Guiné-Bissau, é cada papel de nada. Calcula ser o objetivo do atual partido, não põe domingos na oposição. Ainda que não tenha sabido que trecho, de que dia acabou já, de entrevista de Ibrahima Camaraba na Jornal Democrata, e contado sobre PAGC. Não, a mim PAGC eternamente. E meu objetivo principal é combater domingo, para ficar na oposição eternamente. Como é que é possível para eu criar um partido para combater um indivíduo? Entender que espaço do programa maior, que seria o desenvolvimento, está nele, orgulho a pedir voto. Será que eu pedi voto para colocar domingo na oposição? Certamente não penso alguma, nenhum manifesto, nenhum qual é um partido que faça que manifesto perante seus eleitores, o que eu falei disso alguma, no programa primordial. E que é desenvolvimento de Guiné, mas sim para colocar domingos na oposição. E que ela que passa e torna o objetivo último tempo, ultimamente, de partidos na Guiné. É pirre focos principal. Cada dia, no Sintali, mostra-lhes todo o caminho com o Marunadá. Como falei-lhes, ora que consegui. Se me alicerce, tudo gente na prova que veneno. E que é cedo. Gente entende como é bom. Se Gervásio na papel, está papel, amando de DSP. Se Gervásio na papia, e na papia. Se Gervásio sinta ali na papia, e que não olha ali, que não duvi, ou seja, e está por sinta ali para passar gente que vislumbre, de minha palavra, que vislumbre o que não vem acontecer no futuro. E o que não vem acontecer, aquilo que não vive ao seu dia. Mas para bem, não vem, para bem, André Benda Fernando Dias do PRS, André Mbenda dá força para determinação, um líder novo, o tem que estar determinado. E a comanda está falando? Vale mais tarde que nunca. Pelo menos eu tenho que estar determinado. E tem que passar para alguém que tem que bater mão na mesa para não falar, chega. E tem que, nunca por brincar aqui que país. Então, só nós tudo não sabemos como. Partidos políticos, Constituição da República deixar claro que o governo pertence à formação política. Se for o governo está formado à base, sim, não sei porque não vai perder de. Porque bom para a gente se ver, não sei como a Tierno de Alô Cavai, não sei como a Mário Fábio Cavai, mas Tierno de Alô Papel de Gunsana, Papel Fernando, e para mostrar como a na papel se quer dar subsiderança, atual liderança que na papel dela. Porque vamos para a gente se diferenciar duas coisas. PRS acabar com uma posse. Elementos do PRS que pula certo. Acabar com uma posse. Para ver o que é que manda. Se a gente acabar para fazer confusão. Nada mais um simples exemplo. Cancan, ele pega a IGC. Souza Barbosa, ele pega a IGC. Está no governo. Cancan está na presidência da República. Mas agora a gente pode falar com o governo, mas vamos falar PGC, mas PGC está no governo. PGC que está no governo. Para ver o quê? Porque existem diretrizes, aliás, que o partido tem, através de sua direção, e talvez que tenha linha mestre orientador, e nomear os X membros de gente que não faz parte do governo, não leva para si órgãos superiores do partido para dar aval. Ora, que dá aval, e talvez que componente de gente que não tem membros do governo, que não vai fazer parte da elenco. Ora, que caseiro, sim. E capei a IGC, se Gervásio vai, e a mim que vai, a mim pula cerco. Nunca vai fazer aquilo que revelia à vontade do partido. E assim, tudo a gente se vê perfeitamente como a PRS acaba a tomar posse. Posição de PRS, vou no conselho às 3 horas. E acaba a tomar posse. Porque, para ver o quê? Porque tudo que três gente que acaba aí e vice-presidente do partido. O que é que a direção superior do partido fala? Orientação e para acabar a tomar posse. Simplesmente é capaz lá. Hora depois, se socorro, dimitir-se. Ora bem, a mim sempre explica a gente. PRS é um partido que não tem de como e alternativa a PAIGC. Desde o início de democracia. É um partido que governa já. É um partido que ganha tudo na eleição. E ganha presidencial. E ganha eleição legislativa. A boca por isso tem uma formação partidária para estar contente só que entra na elenco governativo ilegal ou na estrutura que não se vê como é contrária à nossa Constituição da República.
não capuri contenta que ela. Se que ela foi erro do PRS no passado, a você tem uma liderança jovem. Eu tenho um jovem lúcido. Simplesmente, e por isso tomei duas combinações. E fui partido no outro patamar. Percebo que partido que não reflete pensamento de Kumbayala, conhece-me como próprio Kumbayala também, se linha ideológica, sempre está referir a Milcar Lopes Cabral. Ora, como era o papel dele, não era o papel fundador da Nacionalidade Guinense, que tem uma linha ideológica que outros partidos, uma vez que podem ir, botar passa a seguir a própria vontade do homem, que seja o culto de personalidade. Não há exemplo daquilo, e essa que não passa na Madem. Não há isso atualmente Madem, é um partido formado, movimento para luta. Uma vez que ir para combater domingo, para mostrar domingos, como não tinha, a nós não tem, a nós vai qualquer coisa dentro do PAGC, não sai para mostrar. Uma vez que vai mostrar gente, como não consegui 27 deputados, o tinha que ter outra linha orientadora, que até continua foco só para a guerra. O tinha que pensar como que 27 deputados não podem impulsionar o desenvolvimento de Guiné-Bissau. Não pensa só de como a Nata fica contente para ver como a criação de partido vai para colocar líder do X partido na oposição. Não podia colocar de uma forma ilegal. Então, aquela que ainda continua a estar contente aquela. E aquela praticamente que a Maria está mostrando, o que é que ela está indicando? Está indicando como e um partido que criado sem ideologia. Então, o que tem ideologia e está acabando ficar sem direção. Para nada, vou ser um exemplo. Quando a gente se marem, não vai para Fernando, eu vou pedir fogo de Fernando. Quando a gente se marem, por exemplo, na reclama questão de demora na formação de governo. Mas, sem lembrar de como, ou já, se só quando vai para lá tomar essa decisão, e consultar partidos políticos. E entre aquelas, se não é para lá, aqueles que têm assento parlamentar, ou que três maiores partidos, na papel PGC, MADEM e PRS, não houve qualquer posição de que trio. Não já, ou já, presidente do PAGC, na pessoa de Domingos Simões Pereira, ou aqui sai e conta gente de como, e o único espaço que sobra, porque praticamente, poder na Guiné-Bissau, e tipo, como é que eu posso falar? Ou seja, política praticamente que está exercida já. E o único cão que não tem ainda consenso de algo que ele sobra e parlamento. Então, mostrar como tem a bomba atômica na mão, se lançar ali que está de trás, que verdade. Não é aquela que foi a posição. Que o domingo me falar que aquela, que o PGC me se transmitir e para cá bater a Assembleia. Para continuar a salvar a legislatura. Bom, nós já PRS sai. PRS também vai naquele mesmo dia passando que o PGC para cá bater. O que chega a ver, Mariano? Qual que posição que o Mariano está tomando? Posição que o Mariano está tomando, ele está a ouvir questão de analisar. Ele está a ouvir como se Domingos fala sim, a não fala só não. Mas para perguntar por que eu falar não e que ele tem linha para justificar que não. O que é que aconteceu? 1 de fevereiro aconteceu. Qual que foi a posição do PGC? PGC condena que ato, PGC fala de como? Que mera explicação que dá e que é suficiente, porque vira humana que está fazendo o jogo político que é. Então, se possível, para criar uma comissão independente internacional para acompanhar aquela, para ver o que é que mandou, como não pedir aquilo, e que assim não pode confiar na gente, e que existe certa desconfiança. Então, vou estar pedir aquela simplesmente. Então, Madem, pensa como? Se serve um movimento muito responsável, um partido político responsável, Bucana vai só para a linha contrária, para ver como é outro partido para ali, fala não, bom, pero não vai para agudizar mais problema. O que é que essa aí quer comunicar? Ah, e para ver Domingos Simões Pereira, que acerta o resultado eleitoral, para ver aquilo que mandei dar nessa. Qual que é a intenção daquela? Intenção daquela, e naquele momento de fúria, que nós não vamos ver de gente que morre, no momento de fúria, e para cair, riba de líder do PGC, para aniquilar fisicamente. Então aquela é forma de depois mesmo passa aqui propaganda. Não conta a voz. Guerra, que usa domingo na guerra, grande range guerra, não conta a voz. Não sei o que. Mas conta agora, o que é que lá? Está dando como passo para desenvolvimento de Guiné. Ora, que coisas tudo acontecem. Qual que está desbenéfico para o país? Nada.
Então, e há tipos de coisa? Agora, aqui na Conci, por exemplo, o que a Madame Nassai, o que é que eu vou conseguir primeiro para o Presidente da República? O que é que eu vou falar sobre essa decisão de Baba ter Parlamento? Na pessoa de Luiz Oliveira Sanca? O que é que eu vou falar? E tem direito, praticamente, tem direito de bater, porque confusão tem na bancada de Madame, não tenta consultar várias vezes gente escasseta. Então, se o problema de Madame tem nessa bancada, aquilo aí tem que levar o país para entrar na crise. E depois, o que é que vou conseguir o Presidente da República? Na palavra do Presidente, e mais, Presidente da República, se visão está arriba de todo o partido. Se eu ser Presidente da República, eu tenho já uma visão privilegiada, então está tudo arriba de todo o partido. Aquela que a resposta que Madame dá. É que eu consegui contar no qual que é a posição certa, e para ver o quê? Porque, se outros falam para ele, já se fala para cá bater. Ah, não fala, não tem de ficar para ele. Se você fala para como, não conseguia Presidente da República para a dissolução do Parlamento para não vai para outra via. Mas de novo, certamente, sua posição ainda ser o contrário. Não fala Presidente para cá bater. A mim fala para como. E se uma gente se não fala com a Comissão Permanente do PAGC, dá aval. Para negociar a entrada, que manga a gente faz confusão, que coisa. Para negociar a entrada do PIGC no governo, que não se vê como a negociação e está a partir do princípio do boa fé. Agora, também para baixo, o que é que não interessa? Que outra parte não é o que é que não interessa? Se você quer entender, você quer entender. Mas, pelo menos, se ajudando, olha como a que posição que a gente me está falando de radicalismo com o líder do PIGC está, né? E que está na que posição? Então, mostrando quem que é sério. E cá está na posição e acaba demonstrando quem que é sério, se contra IP e IGC ou ir lá na palácio. Portanto, o que é que manda me falar a voz? Se quer coisas que não papia e está acabando de me passar nessa que não há gente morrendo na chora. E depois, não chega mais uma parte que é crucial. Que PRS, entendi como, poder tem de estar na mão de instituição. Mas é sempre que não criticava. Não critica. Que forma de PRS vai estar participando em governos que governam legal? O que é que ela está entendendo? Está acabando de entender como com que forma que o presidente está fazendo para deturpar a Constituição, desde a época de Jomaf? Cá não, simplesmente não trabalha, porque sempre eles é levado para a razão de Guiné. Que não sei como está acabando de corresponder a verdade. Naquela aspecto, não era bom exemplo, na 2014, PRS ganha. Para governar com maioria confortável, 57 deputados. Então, e cá não tem nenhum perigo de cá para Santanária. E chama todos os partidos e até aqueles que estão no centro parlamentar entram no governo. E no momento, o próprio Florentino, que era o secretário do PRS, estava tendo um bom desempenho na elenco governativo, de repente, Jomaf invoca a corrupção. Primeiro invoca como, porque é a primeira vez na história de Guiné, onde é que um programa de governo passa para unanimidade, o orçamento geral passa para unanimidade, é que existe nenhum voto contra. Jamais entendi como, esta não era de domingo descanso aqui, porque unanimidade está a matar a democracia, aquela que fala, na sua opinião, embrulhenta o país para risco, crise grave. Que é que cedo a posição de PRS naquele momento? Posição do PRS, se no momento vai ser algum partido responsável, ele faz parte do governo. Decreto presidencial, bem falar de como, onde é que chamava não fazer conta, onde é que dinheiro tinha que aplicar. Eu passo a Constituição da República para pegar. A Constituição da República, nasce artigo 104, ora aqui na papel de queda de governo, e que chega a menciona de como, se existe grave crise econômica ou não. E fala de grave crise no funcionamento entre as instituições democráticas. Porque por ter esse bloqueio. Mas chamava bem para assim, não fazer conta, ele mostrou como existe nepotismo com corrupção. O próprio PRS, cá que tinha que ser a sua posição para o PRS, agora vou fazer parte do governo, e não tinha que convidar o Presidente da República para mostrar provas de que corrupção que papel. O governo cai, o PRS ficou ao lado do PGC, de repente a data sua massa muda. Ou já ia na Chomeles na Gâmbia, vai. Ele vai no avião privado e muda logo. É mudar a posição. Ah, não era fácil para bem de Guiné-Bissau. Para bem de Guiné-Bissau, é continuar sustentando Jomaf, leva 7 primeiro-ministro. Numa legislatura que tinha que ter só um primeiro-ministro, numa condição normal.
Mas que é que invoca aquela parada? Invoca de como é para a situação de Guiné. O que é que você está com o nomeado? Como é que você está chamando? Arthur Silva. Arthur Silva vem nomeado, então chama Saco Mandiaco para ver que esse nome de casa, sem ninguém te conselho que é Saco Mandiaco. O que Arthur Silva nomeado? Arthur Silva, logo, polícia estirada na série de peças, para que fosse Congresso. PRS, ninguém entra governo com Madengue. Eu vou logo, como está solidário com Madengue, ninguém entra governo. Ou seja, sem preocupação, é vai ver roubo caro para Madengue, na pensa mais na domingos do que pensa de Guiné-Bissau. Então, naquele momento, já, Saco Mandiaco fica com esse governo, sem ter quem que não apoia. Mas aquela hora, já que pensa na Guiné-Bissau, como tinha que entrar para apoiar, para elenco, por exemplo. Não. E erros sucessivos, erros de pensar em alguém. Que tal que leva a nós, um dia a gente está instalado. Mas Fernando, na mal ou na bem, está na luta para tentar dissipar a PRS mais para Ribalta. Apesar de que eu falei, e bem com a profissão, porque existem mangas e coisas que eu não entendi como a PRS tem que corrigir. Porque cada vez que não há um precedente, que é perigoso, soma aqui discurso que se socorro assim no aeroporto, que aqui não sai, não, é governo de mim, portanto, nenhum, sem que a mestre pôr, que não há pôr, não só para ver a mestre. É, se há nós todos partidos que reagem, de que forma de discurso, mas também abre um precedente perigoso para o futuro. Aquilo que tinha que existir na Guiné, e que existe na nenhum tipo de moldura na Guiné-Bissau, que existe no ordenamento jurídico, que existe, onde é que o governo talanta, o pé falou comigo, toma todo o órgão de soberania, também que sufragado, de uma maneira que ele fazido, o pé falou comigo, toma tudo, e fica aquele, onde é que cedo para ele, e que tinha que existir. E que existe nenhum governo que de iniciativa presidencial. Nenhum momento nós estava perante um governo que canada naquele aspecto. Porque a legislatura cai. Vai ser o dia para um curso hoje nessa conferência de imprensa, que bonito. E vai para um curso, que bonito. Uma vez que a legislatura cai, vou bater a legislatura, porque não explica para a gente. Vou demitir o governo, e que está leva a dita fim de legislatura. Mas se vou demitir ou dissolver o parlamento, e está leva a dita fim de legislatura, o governo está cai. O que é que está acontecendo? O governo está entrando em gestão. E que até existe nomeação e exoneração. O presidente da República está perdendo aqui prerrogativa. Todo membro do governo está ficar durante 90 dias para a realização de coisas. Está ficar para a gestão. Mas partir os turos está perante passividade. Se socorre de repente dá de tirar, como é nome amar nuno. E que existe. Não está perante o governo que não vai para a eleição. Não está perante uma engenharia. Não é engenharia. Por muito que não seja engenharia. Governo continua a pertencer a partidos políticos. Eles que têm que realizar se é eleição, que não acolhe mais quem que não está adiante. Mas o que é que vai acontecer? Eles tudo, o partido está calado, ora que o Umaro Sissoko ganha tempo e não pula para frente. Banuno está se entendendo como assim, ainda tirando proveito. Onde é que o Sissoko está tomando decisão? O que é que consulta Nuno? Ele está falando assim como? Sob a proposta do primeiro-ministro. Sobre a proposta do primeiro-ministro de Tocha, é que consulta o primeiro-ministro. Mas gente tudo está falando, ninguém está bem. Para mim falar de como, é que a sua proposta do segundo-ministro, não é papel, não é papel PSGC, não é papel partidos que estão a apoiar, porque eu falo como é que apoia esse soco. Nenhum som que está bem. Eu falo como, não. Se soco, está na ultrapassagem poderes constitucionais, reservado no artigo 68 da Constituição da República. Ninguém que estava sendo atacado, está ficando tudo entendido como é natural. E tem que ser assim, não deixar assim, se só você sair do Bengala e bem e faz o que mesmo. Gente na raptada. Governo, até nem orgânica. Enquanto vai a voz, governo na sua composição, Ministério da Defesa, está dentro do governo, Ministério da Administração Interna, está dentro do governo, e governo constitucionalmente, governo de Guiné que é responsável para a administração do território nacional de Guiné-Bissau. Ou seja, quem que está dizendo para a segurança interna? E governo. Se prisão tem, quem que está providenciando a prisão? E governo. O Ministério da Justiça está dentro do governo. Tudo que componente, que nós estamos falando de governo. Mas não está apunta. É coisas tudo, ordem de advogado. Saquearam-se a sede e roubaram de uma forma arbitrária.
na repetir punta voz. Será que a partir dos clubes que não apoiava a Sissoko? É que a prova fala no tal. E que é esse compromisso que não toma com o povo? Ninguém quer dar a ver. É continuar a deixar a Sissoko na Kirsi. Petróleo vai assinar o acordo. E te entregar num ano, num local aquele. Ou seja, tudo que a gente se vai matar lá na Dakar, na assinatura daquela, tudo está ciente. Desde o Abraima, Barba Nuno, companhia, aqueles que não apoiam a coisa da Banambeia, tudo está ciente. Problema do petróleo e papel, um ano é aquela que é. Papel que é? Sem interesse. Sendo que a noia, um aio. Sem interesse, tudo com o mundo. Bom, vai ficar. É que a gente não está começando a abrir um precedente no futuro que não vinda mal. É ficar na decisão com força. Parlamento decidiu dar nulabilidade aqui a corro. Se só com tele cinema. Mas, e quando eles com o DIB que lá fiquei. E na pega só coisa a qualquer hora e na bater eles. Bater parlamento e caos que avisa eles. É. Será que elas que não apoiam a Sissoko é bem para pronunciar? Ninguém quer pronunciar aquela IAM. Brema com o Ricinho ali na Portugal. Ninguém está falando alguma. Que é grande tática. Quer dizer, o Ricinho está calar. Guiné-Bissau, que eu vou pôr no problema ficar assim. Mas, se só corresponde a eles que viajam direito. Porque eu falei eles, não, gente, não tem. Boca por força. Brema falei que não apoia a ditadura. Eu falei, não. Eu apoio a ditadura, sabe, eu vou fazer parte do regime. É continuar sustentando. Ou seja, nenhum partido. Caceta para desvincular daquilo, para falar se isso alguma, esse abuso do poder, essa uma vaica, gente continuar raptado, gente na suspendido, tendo um ponto com um partido, clube está sendo solidário com outro, então existe fair play. Tendo um momento que o PSG se tudo fosse congresso. É que existe solidariedade de outro partido, para falar, Fran, tal, por competência, e tinha que ser, para ser o presidente de tudo guinense, evita e me excluí na situação de partidos políticos. Data de PRS, que eu tenho que fazer congresso, e a gente não entende como é. E o presidente tem que fazer. E antes questionaram sobre vinda de tropa. Ninguém quer que a gente escapasse. Mas a gente todo estava lendo hoje assim, só quando fazer coisas. A não nostalgia, não na papia, tudo dia que só na mansa. A gente na papia, vira, a gente na pura em risco. A gente está lendo hoje como aqui que se só quando fazer ilegal. Antes não me chegava nem a ponto. O que acontece? Existe golpe. Que falaram dia 1 de abril. Não partir do princípio como existe golpe. Não partir do princípio como existe gente que falaram como é acusado de golpe. Mas quem estava a dirimir coisas tudo? Não tem ações detentores de ação penal, Ministério Público. Que seguintes, Polícia Judiciária, que está encarregada de fazer inquérito. Ora, eu tenho aqui resposta por próprio provas preliminares, vou apresentar justiça. Eu tenho juiz que estava saneamento de processo, que seja instrução criminal. Se aquela bem vai falar com mãe, e que existe prova suficiente para levar 500 para a justiça e mandar para largar, para soltar 500. Quem que tem de verba cumprir o governo, porque o Ministério do Interior está dentro de governo. Será que o partido, tudo que não apoiava a Sissoko, está na peça de Bicumã? Ou se a Sissoko não cumpre a cor, e nega para que cumpre a cor? Será que a gente escapa de pronúncia? Não. Ordem, como? Ordem superior. Ou se a não, compatriotas, militares, que não são como militares, para ficar dentro da instalação militar. Civis, para ficar na instalação civil. Ou se vai tirar aqui gente lá na quartel. É tirar do Supremo Tribunal Militar competência. É tirar promotoria militar competência de investigar. Que espécie de Ministério Público de investigar? Que coisa tudo. Será que o partido, gente que não apoia a Sissoko Castala, é Castano Ayari Kuma, não está na IAB um precedente para que no futuro, quando vem ter problema, não fica no nome de Judeu aqui falando, concentra tudo o poder na mão. Será que gente que Castala tudo para falar com a nós que eu faço? Que é que a nós não vem hoje? O que é se só com avançar para ter governo? E papia. E fala a gente dizer como é. Porque uma vez que você está perante, não está perante uma omissão, e sim o que é como é, você consente perante que factos que fiquem na face. E próprio Nuno, que agora a gente está falando como é Nuno, o Nuno, cúmplice número um.
com permissão do senhor presidente da República, semana que o senhor presidente da República está a falar, que experiência que o presidente da República ganha na exterior, não conseguindo materializar o trabalho, semana que vou já, presidente da República, assim, nunca não colhe bem para falar não. Só o que esse lugar tem perigo na questão de coisa que vem para a situação de avião. Se você gostou, você vê que eu não gostaria de conseguir dar volta rapidamente, não me fala graças a Deus. Mas será que aquilo é convencente? Como graças a Deus na área que está naquele avião. Quem é que manda um avião que está na área fazendo tanto espetáculo? Não tem magia. Então, agora tem o seguinte: o que é que leva a pensar só como um avião que para lá, tem algo que acaba ali? De repente, a massa vai virar, você tem, quer dizer, se só que passa, tem 300% de razão. Mas lá, avião tem que gostar dele. Ninguém que apunta nada. O governo cai. Se você for para o aeroporto, como é que o governo sei lá que não põe quem quer mexer, é que não tira quem quer mexer. Primeiro comunicado que sai de PRS, na voz, isso é o porta-voz, em caso de se engano, minha parte, e de como eles ainda vai dar a comissão permanente também, a Valpe vai tentar negociar, só que ele sempre está de lado do presidente da República. O que é que ela está levando a entender? Ele como tudo que atrocidades que cometeram, que coisas que não cometeram. Então, isso significa que é concorda com aquilo. O argumento vai ser, está parecendo que não concorda, porque sempre não estou ao lado dele, portanto não estou ao lado do Marinho. Então, isso significa que tudo é atos que aquilo não cometeu. Então, que aquilo é pequenos pormenores que está vindo tudo na justificação e está tornando difícil. Porque agora o papel é aquilo. Isso significa que uma buceta que aqui o papel como governo de ser, ele que não põe aqui que mexe. É que vem bate em um momento. Só que Fernando Fambe é redimi rapidamente. Estão mostrando como era que esse PRS uma nova visão. Nova visão de PRS. Então, o que é que aconteceu? De repente eu percebi como o que é que se só contra fazer e está criando os problemas dentro do partido. Porque pasta pertence à instituição partidária. Esse governo. O que é que tinha que ser feito? Era mais para lá negociar, assim, está certo. Soma e falar com uma posição de tudo gente tem que vai para lá salvaguardar, para existe interesse. Já falar uma coisa que é importante que não fala a voz. Se vou bater parlamento, a legislatura acaba. Vou falar com o mesmo governo quando vai para a eleição. O Capuri falou ao mesmo tempo que não convidou só partidos com assento parlamentar. E contraditório, porque vou bater já. Vou falar com o governo e que tem nada a ver com o parlamento. O governo quer levar esse programa para o parlamento. Então, não é caso, e assim, não vou, como vou descartar a possibilidade de deputados para sequer assistência mínima no país. Está se aquilo, o que é que manda para o Brasil já ficar fora? O que é que manda para o Chamado também? É cada passo aqui que deixa claro. Nós estamos tentar força na tese, é que manda para o homem curma na Dana, só que o que é que o culpado desse? É que manda para o próprio tempo que está por passar jovem. Ora, como é que a gente não defende? E questão de casseta, escola, para entender como é. Mas ao mesmo tempo que a gente está defendendo como é, questão de escola e canária, eles automaticamente têm que buscar ensino e de bons. Eles buscam ensino de bom. Isso mora com a não entender como é, que forma de levar política na África, como está o papel é, lá e bom, mas que a gente está defendendo assim, e forma que não se vê como é tão fácil para por conseguir dinheiro. Ora, quer conseguir dinheiro, você é filho que está estudando aqui escola. Ali na Europa, que também estudou, está tendo bom casa ali, bom férias, meninos não vai férias, na bons lugares. Mas estamos para praticar coisa, estamos me mostrando como que modelo de ter aqui nível baixo, só onde a gente está. Aquilo que forma mais fácil, porque furtar na Cabo Verde é difícil. Para ver que é? Porque a gente está alfabetizado, custa diante de instituição. Embora a gente se mexe, quando a curva pega cair, escolas para ficar assim degradado, para não colocar boticanda, porque caminho que está na busca, como primeiro-ministro, para ver quem é que manda. Ainda bem que a PRS suporta, Fernando está no bom caminho, Bafambé e próprio ex três vice-presidentes, que elencos com companheiros, está no bom caminho. Sempre a mim defender a proximidade de Cusa. Gentes que têm lá veteranos, muitos, gentes experientes politicamente, próprio Bassori Diallo, Arthur Sanha, Florentino,
Porque o que é que é importante para aquela? É próprio para a dinâmica do partido. Como é Fernando está bem, Fernando está no bom caminho. Para a dinâmica do partido, próprio PRS, não faz um rachis rápido. Porque o PRS nunca pode ajudar para cair. O PRS tem que afirmar para a importância da democracia na Guiné-Bissau. Que é o partido que tem que cair. Pera só, vamos falar uma coisa. Na ausência, porque política hoje um dia tem de construir de fora para dentro. Para ver que a parte, PRS que tem aqui grande consistência a nível internacional. O que está sob coisa de Nambeia. Mas Florentino conseguiu impulsionar emitir uma internacional socialista. Que internacional socialista? Internacional socialista, não sei, não, qualquer coisa, filiação que tem internacional. Estava lá num bom caminho. Não, eu estou aqui que elas vai avisar ou assim. É que eu não posso descartar o Florentino, mas tem que continuar com a Arthur, a gente que tem experiência. Estou ao lado de Fernando. Estou ao lado de Fernando porque política também te exige um curso que a gente nunca quer saber, que é marketing. O que é importante no marketing hoje em dia? Porque o Obama é só uma inteligência ainda aqui que eu para ele, que apesar que ele é o componente principal. E que forma também de fazer esse discurso? Por exemplo, que parte, na casa do Nambeia, e que é muito cativa. Mas Fernando Gomes, Fernando Dias, tem aquilo tudo. Apesar de homem, fato de ficar direito. E tem aqui componente, e jovem e lúcido. Então, portanto, e por que você está caindo em brincadeira? Porque nunca pode ser brincadeira. Para que você tome governo e tira o cara de instituições partidárias, pasta, para eles e vai abaixo de si, para falar, bom. Nancy Aminata Boucher, a boca ministra da promoção feminina. Quem que tem que decidir? Instituição partidária. E que coisa que tem que furar partido para criar boas contradição? Cuide quem que mexe, cuide quem que mexe. Até a PRS, não sabe perfeitamente como a PRS está funcionando. Então, tem que decisão forte que está rodeado mesmo para grandes na tabanca. Lá já está por furar de qualquer maneira. Se eles entenderem como aquilo tudo está ameaçado, é criar uma equipa forte. Que é mais como mais, se só vai mais se for eles que equipa, para poder ter um informante, é bem a notícia, um informante parceiro que o Bolsa Boi tinha. Clarento, o que é que vai seguir aqui lá? E queria Ministério de Energia. Se que muda orgânica do governo, queria Ministério de Energia. É Secretaria de Estado de Energia. Quem que vai tirar? E tirar dirigente de PRS, sem consentimento do PRS, no meu terceiro Augusto Pogna. Para ver o que é? E uma forma de que núcleo duro do PRS, se que tem que não vai para a banca, não conseguir ter informação através de um de seus filhos também. Que não é forma que queria assim. E fura eles é. Então é bem, mas aquilo praticamente fura partidos tudo e tem que ser certo também. Mas como é que é possível? Gente experiente de partido, botar certo também para tomar posse. Para tomar posse. Sim, partido que consultaram. Alguém escreve isso aí. Estava assim, Madem que está para ver o que é. Porque Madem, para eles tudo é bom. Desde já que. Supondo que eu gosto de que é que é papel sobre isso. Supondo que ele falou, não estamos preparando a própria eleição, para nós é normal. Que é normal para eles? Porque PSD que entra, domingos continua na oposição, que é uma vitória grande para eles. E que é para interesse de Guiné. Eu uso como está já no caminho, na ponta, não podia fazer a preparar para a eleição. Falam bem. Mas agora preparar para a eleição, legislatura é 4 anos, vou tomar legislatura na mão daqueles que ganham, vou dar doer. Então, a Guiné-Bissau não passa só esse tempo, todo ano, para o curva trabalhar junto, para pensar. Não fazer eleição. Só que a Biasa está no trabalho. É Biasa, me explica a você, eleição que não tem esse ano na Guiné. Nem próximo ano, não duvida. O mundo tem os seus problemas de crise. Que a gente que não está. Tudo é país que está acabando. É corta a legislatura na metade. É ter fundos autônomos, fundos soberanos, para fazer essa eleição. Não estava pedindo assim, mole. Tem papel. Não estava pedindo. Bancadeira na ação de processos eleitorais, assim, não está pedindo assim, mola. Não quando está lá, não está só, não come, não farta, não bate governo, legislatura. E bater para ver que não punha governo na iniciativa presidencial. O país está ficar atrasado, assim, por muitos anos. Pensa como a posição de Fernando, não tem que continuar elogiar e um jovem, não tem que se direção que está atualmente, e é elenco, é posição de PRS. E que a questão, porque que a toda hora que uma pessoa vai estar falando, não, tudo que você está tentando chegar a esse momento. Isso é a mesma coisa que você fica decepcionado. Para não chegar nós no parido. Para não se não mamar meu parido.
Quando o Guiné vai dar a independência, mas não continua ainda tendo esperança, porque o último coisa que está morrendo. Aí não, o pessoal vai estar falando, não! Descansa, perde essa cana fazer. Se só quando ele vem a deles dinheiro, descansa, vem a fazer o que é? Não, é só assim, se não continua também, só que espírito, a nós não cana de deles também, para ter coragem de mudar essa posição. Porque nós é esse que nós estamos ali. E PRS que está determinado, porque Fernando se calcula aqui, objetivo. Se vou tirar eles, administração territorial, por que é que manda uma tirar para Fernando? Não conta a vossa, por que é que manda e tira Fernando lá, Fernando Dias, é que deixa PRS fazer? Por que é que manda ele acertar? Sem intenção, e o que o Baciro mostra a vossa? Quer dizer, não na parte para a eleição, vou ter ministérios importantes, administração territorial, se só vou tomar ali cuide, quem que mexe? E põe lá. Supremo Tribunal, se só vou cuide, quem que mexe? E põe lá. CNE, se só vou cuide, quem que mexe? E põe lá. Ministério do Interior, se futuro primeiro-ministro, que é um ministério muito importante na realização de eleição, porque é que está cobrindo segurança interna do país, e cuide quem que mexe bem ser o futuro primeiro-ministro do povo. Na ponta voz, partindo para o princípio de igualdade, se só cuide quem que mexe põe nas finanças. Quando é que igualdade está nela? E cuide quem que mexe põe no negócio estrangeiro. Na ponta voz, onde é que princípio de igualdade está nela? Para vai para a eleição, para falar como é, que eleição é livre e transparente. Aquela que vai ser logo posicionada aí, vai ser posicionada cedo. Para a gente vir falar como é, não, o que é que manda gosto que não vai posicionar-se. E conta ele como é, é governo que não oferece transparência para a eleição. Que pura verdade. Então, quem não vai para a guerra, quem não vai para a guerra, que é de nascer uma árvore e ao mesmo tempo jogador. Quer dizer, vou te cantar contra o Ministério do Interior, que utiliza meios de Estado, fundos de Estado, porque não está punta. Conta em que filiação que o Partido Vaticano tem, que tem muitos, na tudo se discurso na fim. E está falando, bom, nunca tem nada para oferecer a você. Na da voz 50 mil, saco da rosa. Que coisa tudo, onde é que sai? Então, portanto, e preciso para não questionar. E preciso para a gente vir. Não opera a posição de Mariano, você vai tomar posse, foi contando, se contra eles que cuide, que membros que nomearam. Troca de sangue fati que Marciano. Se Mariano que posicione, cuide aquelas. Mariano, se eles que decidem manter aqui outro lado. Se eles que ruim, cuide aquelas, vai assim. Ou impingido, etc. Vale tudo. Não opera. Ser líder, falar como é na discurso, dia, e na quebra silêncio, dia. Terça-feira, próxima semana, próxima terça, daqui a 4 dias, não pera. E também vão pensar perguntas pertinentes para Punta Brema, porque que vier se apuntar para a atual gente que está no governo, pensa eles que continuam. E apuntar se ele que cuide e fala não. Se consultar e fala que é que combina com que gente. Você é a gente que continua. Não está tentando, não tenta se ver. E vão, para você não ter acesso, vou fazer pergunta na qualidade do líder e vão primeiro aqui na quebra silêncio. Para a gente se ver qual que é a posição perante a situação que tem. Muito bem. Não camba para... E essa que situação que tem? Essa que o Bernardo fala com uma posição de PRS e muito importante de essa situação que toma. Porque se a parte para a coisa, PRS não está longe. PRS, se só quando tira, porque se o objetivo se só quando concretizar, e acaba que aqui hegemonia aqui fala de gente de PRS nas Forças Armadas, acaba que aqui hegemonia, manda outros usos, não estava bem para mim mencionar. Não camba para outra parte. Não vai para a situação que Guiné-Bissau vive, com o Corcaio. Conosco que é a única fonte confiável que o governo está tendo. A OS, na plena campanha eleitoral, com o Corcaio, campanha castanha com o Corcaio, com o Corcaio tarde, na chuva, condições severas para entrar andar caminhões, nos lugares que não se viram como e longe, e difícil acesso, lugares longe de difícil acesso. Lá que gasol com sacatem. Gente na mura com fome na tabanca. Governação de, aliás, e governação não aprova a governação para o Comar, que toma governo, é que tem tudo. Se governação acaba só na estrada de Bissau para Palácio, com avião. Interior, nada para saber o que é que tem. E, uma entrevista de um de Henry Mané, que coordenador, o diretor coordenador do gabinete estratégico do Maré, não havia na papel como é cumprir promessas tudo, que não sabia como é,
e tristeza, uma tristeza e uma vergonha total. Eles que tomam, é que tem um programa comum, cada quem tem eleitores diferentes, é que tinha junto, eles é curso só, é junta para ver que era contra domingo. Muito bem. Combustível que tem. Calque, para ver que é o combustível que tem. Antes de ter sido para Senegal, a não ser que tu e atuais autoridades façam que é misto em termos de mudanças de rota, mas próprios membros do governo estão tá tomando um coisa para esse negócio. Nada é só um exemplo. Agora, só Carlos Gomes Júnior que tem exclusividade para ter sido gasóleo para Guiné-Bissau. Nem momento que tem a capacidade para aquilo, nem momento a campanha que eu caio. E se o negócio que tem lá dentro do palácio e de Carlos Gomes exclusividade para ter esse combustível, é até dividir seu lucro. É que interessa, povos já passam fome e nós temos uma difícil, mas que dificuldade, por exemplo, para ter acessibilidade mesmo para zonas que difíceis, onde é que o cocro caiu nele está produzido, que a gente não acabar passa fome e na eleza Estado de Guiné. Tudo para ver aí, máfia, aparelho de Estado e tomar aquilo a máfia. Hospital dado, gestão hospitalar dado, não sei qual se quer, se cunhada ou cozinheira, não sei o que é, vocês, qualquer coisa. E é dividir o país, Guiné é dividido assim, para business, pequenos business, assim, Estado que existe. Combustível que tem na Guiné, gasol que tem. Produtores de cocro caiu, está assim, ela vive assim, fome, miséria, tempo caiu, está tendo. O tempo que a fome está chua e passa. Ela vive na miséria. Combustível era porque só cada um que dar uma licença especial. E conseguir vai vir a Guiné e ter o governo se socorro na mão. E toma mais administração territorial. Nós estamos na subtal. E me se põe remundo na PGC. E não vai para boa obriga como para fazer conferência de base. Vê por que o delegado que eles emistem. Aquele que caminha com o Bacadogo está no Raimundo, que é na Poli. Nós temos essa voz tudo para o menor. É assim. E esse socorro aqui, na vida de Guiné-Bissau, sim, tudo em cabeça. Corre. Agora se corre para vir para Portugal. Ele vem para Portugal, está rodeado de que gente que está rapta. Ele vem para Portugal, que gente que está rapta, gente. Enquanto a gente se avisa a autoridade portuguesa, aliás, que o país e qualquer coisa neles, a mesma coisa que eu faço. Avisa eles, porque a boca pode, o próprio Portugal pode certa gente que treinamento de terrorismo, que perigoso. Que lá é muito perigoso. É muito perigoso. Então, portanto, esse é o meu objetivo principal. O objetivo principal. E para. Sem nada para ver gente. Gente que não vem, e não vem hoje, gente que não vem na avó, e gente que recebe treinamento, né? Países assim, que até na Lanesso, aquelas que estavam a ser rapto, e não vêm para Portugal. É bom para a autoridade portuguesa estar ciente daquilo. Portanto, o objetivo principal de minha direto, e para vir elogiar a posição de Fernando, posição de PRS, vale mais tarde que nunca. O cara certa nunca vai para lá, põe um coisa que você vê que uma boa não fica lesado. PRS tem que tomar muito cuidado, porque é que só PRS, todo partido, nem momento tem tanto uma DM, PGC, porque o que é que se socorro vai para lá fazer? Ele e se vê como qualquer alguém, se quer ser ou se marionetas, qualquer alguém que não certa que constituição de porque projeto de revisão constitucional de se socorro passa. Aquele consenso, nem Madem cana ser tal, nem PGC cana ser tal, então o que é que o PRS cana ser tal, o que é que não faz? E para vai, simplesmente para dar partido do Bochicande, número suficiente de deputados, ora que vai para reclamar, não fala como vou vai que o tribunal existe. Ora que vai para o tribunal, o que é que não vai acontecer? Nada que não vai sair, ele é terá extemporâneo, ou não terá o comunal, e esse que está, e esse que Carixar está. Porque naquela Constituição, se só fosse ele para ficar no poder eternamente, e ter um ponto onde que pode comer, é o único órgão que é responsável para contar o resultado eleitoral e CNE, Comissão Nacional de Eleição. O que é que não vai passar aqui? Aquilo aqui que falou,
Mas aquilo que cedo vai cair na seta. Porque o que não toia? Se só para pegar mangas, como a golpe que eu tenho, e pensa na plena no século XXI, que sei que, mas na voz, que não olhava, se chamar como presidente, e golpe se só na pronta para chamar. E golpe de Estado, não tem no século que nós estamos, no século XIV. E, portanto, é a incongruência que não está passa para tentar explicar. E gente não está de volta, não está de volta, e perde a CP continuar nessa posição. Cabelo, é bom para a gente entender, cabelo para vir falar PRS para continuar aqui posição ou para vir alguma situação. Quando a voz começa a pensar de nem. Volta a pensar como existe em alguma situação. Gervás ou bem um papel normal e para minha posição com o Ayar e Kumar, Fernando Gomes está a fazer melhorias. Situação está a fazer melhorias. Portanto, então está a ouvir que bom mundo. Porque a PRS na fundada, a nós não matem não. Quanto a vós, como vai lá, e amigo da minha papel. É para que mesmo o irmão do meu pai. Portanto, se é amizade, cadê a vós? Quanto a vós, história, vai lá. Em 94, como se vai Tito, que está dormindo ali, um conoco que está dormindo. Alá, Alfredo Siga, na linha da boa puntal. Guerra que guerra em 94, várias camas que não põe como vai lá, dá na parede de caça, tudo, que é contra o menino em 94. Então, portanto, PRS concusa para não brincar aquela para pensar como tem que destruir só assim. Não, aquela que põe Gervásio está firme para ele, porque o símbolo que ajudava a travar um bocadinho de tirania na Guiné-Bissau. Como vai lá, coisa firmava, na mal ou na bem, e consegui firmava e põe gente só essa papia. Porque que tempo botar papia, vou vir buscar de noite. Está com vai lá, ajuda para que coisa acaba na Guiné-Bissau. Portanto, sem memória, tem que ser respeitado. Muito bem. Obrigado pela atenção. Pensa como vamos falar de tudo. Importante. Vou continuar com o Cadogo. Cadogo, com o Raimundo, Fernando. Que ajuda de Sissoko. Que ajuda de Sissoko. Está na fase complô. Para criar confusão. Está ruim assim tudo agora. Na 26 voz, tudo ser relatório. Está de volta. Bom. Nessa LGOS, não vai demais para avisar a polícia sobre a viagem. Vou desculpar. Com licença, não está indo.